Tá aí, ô. 10, 10, tu manda a torre. Aqui no Grajaú. Ou melhor dizendo, é. Quase de cocaia. Eita, vai lá, né? Ai, Duque, vai liberando devagarzinho vocês. Vai pra balanço. Vai, vai, leva. Aí, alguém vai ficar nas esteiras aqui, meu. Pô, tem que alguém, o pessoal segurar aí, nas esteiras. Tá pegando fogo aí, ó. Vai, vai, vai. Fica aí em cima aí, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Cuidado no filho. Vem, Luiz. Tira a comida da comida. Pô, pega o pessoal nas esteiras pra levar pro baixo. Aí, ó. Na moral, não, pô, não tem. Não tem tempo, não tem tempo. Eita, cara! Ele tem que vir pra cá pra puxar ele. Não, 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 não vai puxar, não, mano. Ele é minha boca. Vamos ver se já era. Libera. Deixando sair na moral. Vamos já sair de volta. Ô, Paulinho, a gente pensou pra segurar isso. Você tem que falar mais pra lá que tá caindo vendo aqui. Pera aí, gente. O silêncio ajuda. Tá liberando. É, mano. Muito bagunça. É, mano. O balão está perfeito. Eu tô cortando bola, a coisa do balão aceso. O arame que tá preso. Vamos ver aqui, vai ligar. Não traz não, agora vai ligar. O ar vai ligar. Essa arrebentou, Caio. Parada aí que eu junto assim debaixo do braço, sai correndo pra lá. Ó. Aqui, aqui, aqui. Aí a turma da torre. Apresentando o seu 10, 10, 3 de cocaia, 650 dúvidas, média, né? Vou começar a contar, viu? Ah, molecada, esse é meu medo, olha lá, olha lá. O ar da primeira foi pro saco, né? Aquela primeira não abriu, não, nem fodeu. Aquela já foi, né, mano? Será? Olha lá, arrebentou tudo em cima. Talvez abre sim.
Abre sim. Quando dá tarde. Ainda bem que o tempo tá ótimo, hein, Milton? Viu? O balão é valente, deu 11, né? 10, 4. Olha como os caras seguram o balão. Viu? Não tem guia. Tá arrebentando em cima, hein? A primeira gaiola tá fora de posição. Ah. Ela tá, o primeiro aro dela tava torto, aí saiu pra ela. Fica aqui, ninguém pega mais isso. Vai queimar. Não vai não. Não queimou até agora, não queima mais. Zicou, arrebentou. Meu Deus, mano. Falando pra você que vai dar uma casa pra caralho. Vai cair de noite. Aqui é ruim, meu irmão. Seu papel branco descia. Olha o que tava amarrando ali. Eu falei pro Tantinho. Cadê o João Paulo? Eu falei pro João Paulo. Senão ninguém já joga. Que ninguém vai ali, meu irmão. Abre a lona aí, ó. Peraí. Tá bom, vamos botar. Não, que isso. Aqui é óbvio.
Bom, tá aí, gente. Peão, turma do Bagdá. Peão de 28 metros com bandeira. Aqui na zona sul de São Paulo. Atrás do Carrefour Interlagos. Mas tava zeradinho. Deu sorte, hein? Da mãe fica de pé, hein, meu. Até porque ele já tá feito.
Pode entrar, pode entrar. Pode entrar. Ela viu? Vamos trazer o balão. Leva mais. Já vai levando a cabeça da antena pra lá. Devagarzinho. Vai ter que ir pra lá, hein, cara. Muito rápido. Aí tá levantando o chinelo e abaixando aí. Tá abaixando. Tem que abaixar aqui, ó. Tá abaixando o balão. Cadê o maçarico? Mete o maçarico aí. Cadê o maçarico? Tá no maior pressão. Tira aquele pedaço de papel ali. Tira lá, vai lá. Aquela pontinha ali, ó, que tá rasgada ali. Vai lá. Tira ela aí, ó. O balão já tá indo já aqui, ó. Vamos liberar o balão. Tá pesado aqui, tá no chão. Libera. Vai levar o balão. Vai levar o balão. Vamos levar o balão pra esse pra lá, mano. Cai na trave, lá, lá cai na trave. Não tá levantando aí. Vai aí. Um só fala, porra. Um só fala, calma, mano. Levanta a boca, pega essa boca. Levanta aí. Deixa ele parar. Deixa ele dar a subida dele. Deixa ele. Não amarra muito, senão você vai junto.
pesado, não sei falar aqui. Ô, oh, mano. Vai dar aquele canto lá. Aí, ó. É aí mesmo. Ô, aqui, ó. Deixa ele sair aí, ó. Deixa ele sair. Deixa ele sair aqui, ó. Ó, assim, não trava ele aqui, ó. Deixa ele aqui, ó. Ajuda o Quinhão aí, meu. Te levar pra comer. Na mãe. Vai, libera aqui, ó. Libera ele aqui, ó. Libera todo mundo. Ele vai. Pode liberar. Libera aqui, ó. Vai liberando devagar. Deixa ele subir na mão. Ô, Fabio. Ô, Betão! Ô, Berrinho! Tô falando, meu! Vai, caralho! Pega aqui, ó! Não, mas de baixo, né, mano? Vai, Sérgio! Vai aí, mano! Turma do Bagdá, turma de 28. We need reservations for a corned beef sandwich and a bowl of borscht. Agora vai. Que sufoco, meu Deus do céu. Agora vai. Caralho, mano. Dez. Yeah!
Muito bonito, tem um cavalo alado com uma mulher embaixo. Ô Márcio! Márcio! Agora caiu a boca, o alho da boca. Olha,
O campeão tem 24 metros, está sendo solto dentro do campo do Olaria, da Baixada Fluminense, pertence ao Alberto.
Pega, vem. Que isso, rapaz? Que hoje você vai ver? Por que falou isso? Soltar de qualquer jeito, já roletou o balão todo. Agora não tem mais jeito. Estourou, caiu tudo. Não deu nem pra ver. Caiu tudo. Vai embora. Caiu tudo, não deu nem tempo de filmar a queda dele. Bateu vento, o balão roletou, deu tudo errado. E os guerreiros pior ainda. Olha só o que aconteceu, ó. O guerreiro é pior ainda, o guerreiro. Ah! Ah, que azar! O velho tá muito sujo, né? A bucha tá pendurada e o balão não tá pegando fogo, ó, incrível! Ainda não começou a pegar fogo. Essa bucha vai muito longe. Ela foi pendurada a bucha. O balão não pegou fogo, incrível. É, a bucha pendurada. Nunca vi isso. Incrível, né? Nunca vi. Vamos lá, vamos lá.
galera. Isso, normal? Traz o balão pra cá. Acerta aí, traz pra cá. Isso, Calhão, traz ele. Tá bom, Calhão, tá bom aí. Vai, ajuda, não. Bota na palma da mão aí. Bota na palma da mão aí. Essa guarda aqui. Essa luz carrega aqui, senão vai me pegar aqui. Viu? Viu? Vai. Tá aí só com o pauzinho assim, assim, ó. Vai arrancar essa porra toda com a raiva toda. Olha só. Deixa esse balão na palma da mão aí. Todo mundo na palma da mão. Deixa o balão a você. Deixa ele ficar essa porra. O que é essa porra? Vamos brincar com essa criança. Vamos brincar, hein? Acerta o cancho aí. Deixa o balão levar, hein?
Aqui, ó. Vai levando, vai dando conta. É amar vocês aí, ó. Aí, ó. Solta aí. Pra lá, Nico. Pra lá. Você é muito, parece um maluco com a gente. Não pode levar muito pra lá, não. Vai segurar o balão, Arnaldo. Aí, tá bom aí, Arnaldo. Tira na cara, vai liberando. Luiz Paulo, só com a tele, Luiz Paulo. Puxa, fácil. O Marcelo lá o quê? Estourou o balão. Respira. Acho que eu tô mandando puxar. Acho que vai deixar, né? Não dá, mano. Pô, puxar esse balão aí, pô. Por que eu vou me esticar de amiga? Bum! Saiu um outro aqui, cara. Aí, Bia, poste caiu uma cerquinha. Que é o seguinte, maluco. Agora. É isso que é a força que os malandros fazem na vida. Pô, então... O cara de bolha tá olhando. Vai se vender. E o baú fogueteiro, ensina isso de muita gente, porque o próprio peso de fogueteiro, ele pode já acerta o balão e trava ele. Quando o balão desse, quando é bandeira, mano, o povo tá aqui no pariu. Só tem que acender os pilotos em cima e vão embora. É medroso, né? Vamos escorar lá, Cristiano. Obrigado.
Não, o áudio de papel, né? Fala com o cara, vê se ele não tem saco vazio de ração lá. Colocou uma lá. Estamos nós em Nova Odessa, balão peão de 40 metros, turma do Cambuí, de Campinas. Thank you.
Turma do Cambuí, de Campinas. Corta! Os cara não dá pressão na cabeça. Vai tomar banho. Ô, Branco! É, eu vou cair. Rapidinho. Pra cair você, porque senão você precisa, né, mano? É? Pra ver ela, tá rapidinho. Pra ver ela, demorou, só pra não fazer a primeira. Tem que puxar central pra endireitar o balão, velho. Cortou a bandeira lá. Nossa. Aí, porra! Ah. Agora vai. Vai de modelo, você vê. Tá lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá. Vai, tem que virar em torno. Vai. Que vem,
bora! Vamos lá! Isso, vai viajar, meu! Aí dá pra aproveitar isso aqui, ó. Mas não vai dar, sai daí. Não, vai ficar vendo aqui. Tá pisando em cima do bandeiro, vamos ver isso aí. Tá pisando em cima. Montanha, pode cortar isso aqui? Isso aqui, ó. Vou lá pra cá. Vamos enrolar ela. Vamos dar uma passada na sanfona enquanto vai pra lá. Pega a sanfona, dá pra enrolar aqui e corta. Eu falei isso, Não, tudo bem, mas isso aqui, cadê, ó?